Nem parece, né, cara? Vem quietinho, faz um barulho aí embaixo, daqui a pouco some, né, barulho? Ele abre o dinâmico, né, faz barulho, entra no túnel e acaba o barulho. Ele só no túnel, por isso que ele... É aquele que você viu empurrando lá embaixo, vai puxar aqui até frente da casinha e vai cruzar com ele. Ah, é? A hora que a cauda desse livrar, o sinal fica verde pra aquele lá. Para e volta ali. Puxa até o fim da linha, né? São duas, três linhas. Ele puxa na segunda e dá o marco. Na cauda aqui, livrar ali no sinal vermelho, aí ele bate a chave lá pro Curitiba e de baixo passa reto, subindo. Ha ha ha.